Bem, pela segunda vez hoje, eu queria dar bom dia a todos e a todas. Tem um pouco mais de gente agora do que no início da manhã. E queria, antes de mais nada, saudar os atuais vice-diretores, toda a diretoria que conduzirá o IOC nos próximos 4 anos, todos os membros do Conselho Deliberativo do nosso Instituto, todos os servidores, colaboradores, bolsistas, estudantes, pessoas que trabalham diária e arduamente nesta casa. Saudar todos os presentes aqui neste auditório ou via internet, autoridades, amigos, familiares. Nesta ensolarada manhã de 25 de maio, quando o Instituto Oswaldo Cruz completa 117 anos de existência, marcamos a transmissão de cargo de diretor, de fato de diretoria, após um processo eleitoral que, como foi mostrado ainda há pouco, incluiu como votantes servidores, bolsistas e estudantes de pós-graduação. Esta transmissão de cargo, que terá homologação processual definitiva na próxima reunião do Conselho Deliberativo da Fiocruz, a realizar-se segunda e terça-feira que vem, representa um momento muito importante na vida do Instituto, mas também na vida de cada pessoa, e mais particularmente naqueles que estiveram e naqueles que estarão à frente do nosso Instituto. Para nós, que saímos hoje, há uma certa sensação de vazio, assim, como será amanhã de manhã? Um vazio semelhante ao dia seguinte de defesa de tese de doutorado. Mas, ao mesmo tempo, nós sentimos no rosto a brisa suave de firmeza e serenidade que sopra com a certeza de dever cumprido. Dever cumprido este que não teria sido exequível se não houvesse uma grande quantidade de pessoas que contribuíram e, tenho certeza, continuarão a contribuir de forma convergente e comprometida para que possamos alcançar os resultados, para que pudéssemos alcançar os resultados já que alcançamos nesse quadriênio e, seguramente, no futuro que começa a partir de hoje. Por essa razão, uma das palavras mais importantes que temos que deixar claro para todos os que nos ouvem neste momento é obrigado. Então, eu inicio meus agradecimentos aos atuais vice-diretores. Elisa Cupolillo, que já foi cognominada no meu discurso de posse como a Pequena Zilli, Hugo Caire de Castro Faria Neto, que ficou conhecido à época como Netinho, Valber da Silva Frutuoso, saudoso, seu Walter, nosso diretor de harmonia, Eliane Veiga da Costa, nossa querida e silenciosa Ana Elisa. Esse quarteto foi incansável durante 4 anos consecutivos, visando conduzir da melhor maneira possível o nosso Instituto, sempre procurando manter a paz e a harmonia nos corações e mentes de cada um e de todos. Para esses 4 personagens, que não saem de histórias em quadrinho, mas entram na história do IOC, eu peço a todos uma retumbante salva de palmas. Está claro para todos que, se de um lado tivemos esse quarteto fantástico, nosso trabalho só foi possível por dezenas e dezenas de outros atores, não menos extraordinários,
e que no seu conjunto fizeram e fazem nos sentir honrados de pertencer ao IOC. Assim, agradeço, e agora o faço em nome de toda a diretoria, a todos os assessores, as assessoras e as secretárias da diretoria, que conviveram tão intensamente na construção de tantos e tantos documentos, reuniões, etc., sempre com dedicação e quase sempre com um sorriso nos lábios. Quando, por decorrência da vida, surgia alguma lágrima em um deles, sempre havia o conforto amigo dos outros. Agradeço também a todos os chefes e demais profissionais que compõem os diversos setores sob nossa direção, seus departamentos, seus serviços, demais setores. Sem vocês, o Instituto não tem pernas para caminhar. Obrigado a todos os membros do Conselho Deliberativo, instância que efetivamente delibera e norteia os rumos do Instituto e em cujas reuniões, sempre importantes, algumas decisões difíceis foram tomadas nesses últimos 4 anos. Mas, para além do Conselho Deliberativo, meu muito obrigado a todos os componentes de cada um dos 72 laboratórios de pesquisa do IOC. As atividades aí desenvolvidas engrandecem nosso Instituto, seja na geração do conhecimento científico, na educação, nos serviços de referência e assistência, e ainda nas coleções biológicas mantidas. Agora, eu queria tomar aqui a liberdade, e me perdoem os outros 71 laboratórios, de fazer um agradecimento muito especial ao Laboratório de Pesquisa e todo o time, meu lar nesta casa, por mais de 3 décadas. Também queria agradecer a todos os membros das diversas câmaras técnicas do IOC, cujo trabalho, não raro, muito intenso, tem sido fundamental para organizarmos reflexões e propostas, sempre visando o melhor funcionamento do nosso Instituto. Obrigado a todos os membros das diversas comissões formalmente instituídas no IOC e cujo trabalho tem gerado frutos importantes para dentro e para fora do Instituto. Importante agradecer a todas aquelas pessoas que, não raro, são invisíveis a muitos outros que transitam no Instituto, mas que zelam pelas portarias, pela limpeza dos diversos prédios onde há setores de IOC instalados. Resumindo, eu quero agradecer a todos os servidores, colaboradores terceirizados, colaboradores voluntários, bolsistas, estudantes deste Instituto Oswaldo Cruz, pelo trabalho conjunto que nos permite manter acesa a chama do legado de nosso patrono. E sendo assim, neste aniversário de 117 anos, o Instituto e a história agradecem a todos vocês. Com muito carinho. Também gostaria de salientar um outro aspecto formal e importante sobre a nossa gestão. Entregamos nosso relatório de atividades relativo à gestão 2013-2017, cuja versão digital está disponível no website do IOC, e a versão física desse relatório foi entregue hoje aos membros do Conselho Deliberativo do IOC. Será na segunda-feira entregue aos membros do Conselho Deliberativo da Fiocruz. Neste relatório, e aqui aproveito para convidar a todos a fazer uma leitura completa do mesmo, será possível perceber, ainda que de maneira relativamente sucinta, o conjunto de atividades finalísticas realizadas, assim como os mecanismos de gestão
que lhes deram sustentabilidade e o papel estratégico e de responsabilidade social do relacionamento do Instituto Oswaldo Cruz com a sociedade como um todo. Também concluímos a segunda edição do relatório científico do IOC. A versão em português já está disponível em nosso website. Esse relatório não tem forma física, ele é apenas um relatório digital. E a versão em inglês, que já está concluída, será disponibilizada nos próximos dias também no website. Por fim, e como não poderia deixar de ser, dada a nossa responsabilidade institucional, iniciamos recentemente uma série de discussões com a nova diretoria, visando otimizar a transição das atividades nas respectivas pastas. É importante a gente frisar isso. Nós temos tido discussões densas, sempre tranquilas, isso pode ser visto inclusive nessas fotografias, entre as duas diretorias, e acreditamos firmemente que isso facilitará a continuidade das atividades institucionais da forma a mais harmônica possível. Aqui, vale a pena salientar um outro ponto muito relevante. Todos sabemos, mas nunca é demais repetir, nosso Instituto é muito maior que todos nós juntos. Portanto, precisamos e devemos trabalhar de forma convergente, olhando simultaneamente para hoje, mas também para o futuro, com um único desejo, um IOC que possa contribuir cada vez mais para melhorar as condições de vida em nosso país. Na verdade, este aspecto me remete ao último ponto que gostaria de enfatizar na presente alocução. Vivemos hoje um cenário político e econômico muito sombrio no Brasil, de uma forma geral, e no estado do Rio de Janeiro em particular. Aliás, os acontecimentos de ontem, tanto em Brasília quanto no Rio de Janeiro, e os quais já foram relatados, ainda que de forma breve, pela Justa Helena, ainda há pouco, mostraram uma escalada de violência sobre a própria sociedade civil, o que definitivamente não podemos aceitar e definitivamente não contribuirá para emergirmos desta profunda crise política e econômica. Na esfera federal, o cenário atual traz dificuldades em diversos setores, como todos nós sabemos. Mas aqui cito apenas três: no próprio Ministério da Saúde, no Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, que hoje, esdrúxulamente, agrega ainda o setor de comunicações, e no Ministério da Educação. A redução orçamentária é flagrante e, se não houver uma mudança imediata nas respectivas políticas públicas, teremos uma diminuição na geração do conhecimento científico, uma redução na formação de quadros jovens especializados, o que certamente terá como corolário automático um atraso no desenvolvimento nacional. No setor saúde, estratégico para qualquer nação, isso trará efeitos negativos evidentes, incluindo uma verdadeira marcha ré em nossa capacidade de dar respostas rápidas e de qualidade a emergências sanitárias, como fizemos recentemente quando do enfrentamento da emergência em saúde pública de importância nacional decorrente do aumento do número de casos de microcefalia associados à infecção congênita pelo vírus Zika. No entanto, e para além disso, é importante assinalarmos que, além da significativa redução orçamentária e seus efeitos nefastos já mencionados, vivenciamos também, desde dezembro passado, uma fragilidade institucional no que tange às relações com o próprio Ministério da Saúde. Tal fragilidade é real e precisa ser progressivamente reduzida. Nesse sentido, é fundamental que trabalhemos juntos, diuturnamente, para mantermos a Fiocruz unida e unificada. Em outras palavras, as diferenças de ideias
que obviamente são salutares no processo de construção institucional contínua, devem ser analisadas e discutidas em profundidade, mas sempre tendo como primado teórico o fato de sermos e continuarmos a ser uma instituição única e unificada, uma instituição estratégica de Estado e não de governo, na qual todos nós o que queremos é melhorar continuadamente nossa capacidade em responder às demandas em saúde da sociedade brasileira e mesmo para além das nossas fronteiras. Nesse sentido, a coordenação de estratégias de integração regional e nacional da Fiocruz, que assumo a partir da semana que vem, e que é diretamente ligada ao gabinete da presidência da Fiocruz, seguirá exatamente a política de convergência institucional, promovendo cooperação solidária, procurando elevar o nível de qualidade da instituição como um todo, onde quer que a Fiocruz exerça suas atividades no território nacional. E, portanto, transcendendo em muito as pessoas que, em um dado momento, estão ou estiveram no processo de construção institucional. Na verdade, a participação do IOC no desenvolvimento nacional da Fiocruz já é evidente. Haja visto, por exemplo, o fato de diretores de diversas unidades regionais terem sido formados no IOC, além das diversas atividades de cursos consorciados de pós-graduação sob coordenação do IOC e que têm formado jovens em diferentes pontos do país. É importante salientar que tal participação pode ser ainda aumentada, e isso será bom para todo mundo. Por tudo isto, não tenho a menor dúvida sobre o que escrevi há exatos 2 anos, quando festejamos os 115 anos do Instituto. Permito-me, então, ler o respectivo texto, cujo título se chama A Árvore e a Floresta. A grandeza de uma árvore não precisa ser medida pela altura máxima de seus galhos ou a largura de seu tronco. Sua grandeza está na generosidade de seus frutos, cujas sementes lindas e robustas germinam, algumas sob sua própria copa, outras levadas ao longe por nuvens de pássaros brancos. Surge então uma floresta, e mesmo outras, todas de pulsar firme, oxigenando seus povos. Portanto, o orgulho de uma árvore não está em sua própria imagem, mas sim nas florestas que constrói. Muitíssimo obrigado a todos vocês e viva o Instituto Oswaldo Cruz.